Fala pessoal, primeiro vídeo que eu tô gravando pra postar aí no YouTube. Deixa eu me apresentar primeiro. Sou Robson Romano, sou proprietário da loja Lance Autos, revende seminovos aqui em Olinda, Pernambuco. Não sou mecânico, tá? Mas quem faz toda a parte de manutenção, quem leva os carros pra consertar, né? Lá da loja sou eu. E aí, com essa experiência aí pela loja, aprendi algumas coisas. Claro que eu não sei tudo, até porque eu não estudei pra isso. Mas muita coisa, muitos detalhes aí eu tô por dentro. E eu vou estar sempre postando vídeo aqui no YouTube, né? Vamos começar essa sequência de vídeos. E para começar, eu tenho um conteúdo bem legal, né? Esse tempo aí pegamos muito Ford Ka do novo, né? A partir de 2014, né? É um novo Ford Ka. E a cada 10 Ford Ka que a gente pega, 4 ou 5 aí vem com um probleminha que até agora ninguém tinha me passado o real motivo desse problema. Barulho na caixa de marcha. Estou aqui a bordo de um que também tá com esse problema. Então você para no sinal, você para o carro em ponto morto, você escuta um chacoalhado dentro da caixa de marcha. E eu já levei já para muita gente. Teve gente que chegou até me cobrar R$3.000 em um dos meus Ford Ka, né? E eu, por falta de conhecimento, terminei pagando. O rapaz lá abriu caixa de marcha, disse que regulou isso, que trocou aquilo, enfim, perdi 3.000. E hoje eu descobri o que ocasiona, né, esse problema. E aí vocês vão acompanhando que eu estou indo agora direto para oficina. Iremos fazer a troca do kit de embreagem desse carro aqui, né? O problema está no kit, tá? Só que tem outros detalhes. E aí a gente vai passando para vocês aí no decorrer do vídeo, beleza? Fala pessoal, continuando aqui. Outro dia já troquei o kit de embreagem, né? Problema resolvido. Não vou ter mais aquela trepidação no meu carro. E eu vou mostrar a vocês aí o que é que causa a trepidação. Vamos lá. Tá aqui meu amigo Sirak. Bom dia meu amigo Robson, tudo bom? Tá comigo há 8 anos. Oficina pequenininha aí, mas tem o principal, né? Que é a honestidade. Tá 8 anos comigo aí. Honestidade e qualidade. Problema resolvido ali? Problema resolvido, que se tratava do kit de embreagem. Vamos lá, vamos mostrar. Vamos mostrar o problema. Pessoal, tá aqui o kit antigo. Tá? Isso aqui é o disco de embreagem. Ainda é um disco original. A gente damos para ver que ainda há uma condições de uso. Ainda rodava mais um pouco. Rodava mais Mesmo um pouco. Assim, ele abriu um desgaste aqui que eu vou lhe mostrar. Aqui é o platô que compõe o kit de embreagem, certo? Então lá qual era o problema que causava a trepidação, o barulho. A trepidação, barulho na parte do motor. Caixa de marcha, né? Caixa de marcha, que para alguns mecânicos indicava que seria problema na caixa de marcha, mas na verdade não era na caixa de marcha, e sim no disco, mas necessariamente aqui no guia. Esse guia onde pega o primário da caixa de marcha, encaixa aqui no guia, e o problema está aqui, ó. Essa folga que abre. Pronto, essa pequena folga é que causa aquele barulho insuportável quando você para no sinal, não é isso? Exatamente. Aí fica um barulho. Agora pessoal, veja, tem um detalhe, tá?
tem um detalhe de marca, da marca que se comprar. Eu não vou entrar nesse mérito aqui no vídeo, né? Até por questão de ética. Mas aí quem quiser fazer a troca aí vai procurar o irmão Sirac, eu vou deixar o contato dele aí no vídeo, beleza? Pronto, pode vir procurar que a gente resolve o problema. Fechou? Fechado. Abraço, pessoal, até o próximo vídeo, beleza?